Mahadi. Amarani wayawo. Mruele que bueno. Mama. Marani waya, pia rica tia, marani waya, opera yam pia, marani waya, pia rica tia. São 60 km de distância da cidade de Pimba para o distrito de Mituj, na província de Cabo Delgado, na região norte de Moçambique. O distrito de Mituj estende-se por uma área de 1.612,3 km², da qual 7,8% destina-se à ocupação humana. 120,8 km correspondem a áreas de cultivo e 4,5 km² a assentamentos populacionais. A restante área corresponde a outros usos e coberturas do solo. As áreas de cultivo correspondem a parcelas agrícolas, essencialmente do setor familiar. Estas áreas encontram-se principalmente concentradas em redor da sede do distrito e do posto administrativo de Miase e nas proximidades da Estrada Nacional número 1, ao longo dos principais cursos de água. A maior parte dos habitantes do distrito de Mituj dedicam-se à atividade do setor primário, nomeadamente à agricultura, silvicultura e pesca. A prática da agricultura é mais frequente neste distrito, pois é a principal fonte de renda da maior parte da população. Saudações, caro telespectador. Eu sou o Moraes Alemano, correspondente da TV Tisca, a partir da província de Cabo Delgado, no norte de Moçambique. O dia de hoje estamos no distrito de Mituj, considerado a área verde de Cabo Delgado, por ter maior produção agrícola na província. Caríssimo telespectador, vamos conferir a realidade deste ponto. O camponês Omar Bichet aposta neste momento em dois sistemas de produção, um em ambiente aberto e outro em um ambiente fechado. A prática de agricultura em ambiente aberto ou de conservação, o camponês Omar Bichet recupera áreas menos férteis na sua propriedade. Estamos neste momento na machamba do produtor Omar Bichet, considerado um dos maiores produtores a nível do distrito. Neste campo agrícola nós podemos encontrar vários produtos, a destacar espinafre, repolho, feijão e também o pepino, que abastece diversos mercados e também diversas famílias a nível da província de Cabo Delgado. Meu nome é Omar Bichet, sou daqui, estou a produzir aqui durante 5 anos. Né? E qual é a fase que vocês fazem mesmo, digamos, que lançam a semente? Primeiro lançamos a semente durante 25 dias, depois daí tiramos para o campo. Sim, sim, sim. E esses produtos vocês onde é que vendem? Estamos a vender assim, estamos a vender em leilão. Tipo em canteiro, você tem em canteiro. E você aqui produz sozinho ou tem alguns trabalhadores que auxiliam? Tem sim, dois auxiliadores, são três. Três pessoas? Sim, sim. E essa machamba, quando é que inicia e quando é que termina? A machamba está dividido em três partes. Primeiro bloco é essa, segundo é esse e o terceiro bloco está daquele lado. Porque já a parcela em si, já como da natureza, como o solo está. Sim, muito bem. E quanto tempo leva para termos esse produto que estamos a ver aqui? Depois de lançar a semente? Ah, só leva 25 dias. 25 dias, sim, que sim. Já temos um cenário como este? Sim, sim. Já sim. Pronto? Sim, sim. Mas depois do início da colheita, é só 5 em 5 dias. 5 em 5 dias? Sim, sim, sim. E quando está a vender, você consegue algum rendimento? Sim, sim, dá para valer. Dá para valer? Sim, dá para valer, sim. E essas pessoas que trabalham consigo, você paga ou só são os membros da família? Não, estou a pagar depois do fim da campanha. Ah, fim da campanha? Sim, sim, sim. E além desse espinafre que estamos a ver, ou seja, toda a região verde que estamos a ver, será que você tem feito a variedade da própria sementeira, digamos, além do espinafre, você também tem produzido alguns outros produtos? Ah, outra cultura, tem, sim, sim. E, questão de arroz, repolho, alfaces. Como esse tempo já o repolho não dá devido ao tempo em si, é por isso que já estamos a apostar esse tempo e o tipo de cultura. Sim, então sim. Quer dizer que há um tempo sim, em que você pode apostar. Estamos a mudar o solo, estamos a mudar a cultura.
Esse tempo, como estamos a ver, pode ver aqui. E assim então o produtor vai de facto nos explicando um pouco da sua própria machamba. Ele disse que trabalha nesse momento com três pessoas e destas três pessoas ele está a empregar, está portanto a pagar para que possam lhe auxiliar na produção desta magma machamba. E que ele vai prosseguindo então a explicação? O pepino, também já estamos a apostar o pepino, como já é o tempo já próprio para o pepino. Então, esse lado aqui que irá produzir o pepino? O esse pepino, lado. Sim, pepino e milho também está bom, fazer uma mistura. Milho, ou seja... Pepino, pepino e milho. Aí lançamos, aí, só que como já começou a germinar agora, como estás a ver, já é milho. E aquele lado? Aquele lado é folha de coso, de feijão. Sim, sim, por ali. Mesmo. Portanto, estamos cá a ter uma explicação exclusiva para a TV Tiscam, mas sabendo que nós hoje viemos até o distrito de Mitus para acompanhar de perto as incidências, assim como também a atividade agrícola neste ponto, considerado então a área verde na província de Cabo Delgado. Estamos a percorrer, portanto, alguns metros para que possamos ver na íntegra a toda a atividade e também o dia-a-dia desses produtores de diversos produtos que, de facto, melhoram a nossa nutrição. Como é sabido que estamos a ver cá toda a paisagem natural que reflete, portanto, a área verde. Essa zona já de parcelê para já para o feijão. Feijão? Sim, sim, sim. Ah, quer dizer que... Lá daquele lado é pepino, sim, mais espinafre, e esse lado é feijão. Feijão, e é feijão nhemba, feijão sim. O quê? Sim, sim, feijão nhemba, sim. Ah. Assim só para as folhas, sim. É para poder comercializar as folhas. E aquele lado ali é o quê? É o quiabo. Quiabo? Sim, sim. E quiabo, quanto tempo leva para estar assim? Já está pronto ou ainda? Sim, está pronto, só que colhemos hoje. Ah, já colheram? Sim, sim, colhemos, sim. Okay. Colhemos, sim. E esse aqui vocês vendem ou é para consumo familiar? Sim, estamos a vender também. Vendemos em cesto, sim. Em cesto? Sim, sim, sim. E quanto tempo leva para estar assim pronto? Leva 6 dias. Não, estou a falar depois de lançar, né? Ah, depois de lançar são 30 dias. 30 dias. 30, a... Ou 45 dias, aí já está pronto. Já está pronto, sim, para o para comércio? Consumo, sim, para consumo. O consumo também? Sim, sim, sim. E lá em casa tem alguma família também que você está a sustentar? Sim, sim, tem sim. Tenho meus filhos que estão a estudar graças à produção da machamba. E tem quantos filhos que estão a estudar? Tá, são 4. São 4, sim, sim. E quais são as classes que estão enfrentando? A primeira está na 11ª, a segunda está na 9ª, a terceira está na 7ª e a última neste ano vai fazer 6ª classe. E é graças à produção que você está? Sim, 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 graças à produção da machamba. E como é que avalias a produção aqui em Mitus? A produção está um pouco normal, só que devido à falta de coisa inseticida e semente de qualidade. Para adquirir semente de qualidade é melhor irmos em Nampula. A loja agrícola tem uma loja aí na cidade, cada agricultor, só que não tem semente de qualidade, consoante como o tempo próprio para a agricultura. Então há falta de... Inseticida e sementes de qualidade que estão de repolho, porque muito mais que tem um pouco de rendimento é repolho, quando já é o tempo próprio. Muito bem. Estamos a ver aqui um tubo, o que é que isso aqui, para que serve aqui? Isso aí para a irrigação. Irrigação? Na machama, sim, sim. E com motobomba? Sim, sim, sim. Motobomba. E quando é que sai a água? É por perto é lá, aqui? É lá no rio, lá no rio. Ah, tem um rio aqui perto? Sim, sim, sim. Ah, muito bem. Nós, a posterior, então, iremos ilustrar um pouco do rio. Mais uma vez, a procurar quilômetros para que o caríssimo telespectador, então, sinta que a TV Tisca está no terreno, está nesse momento a testemunhar de perto, a partir daqui, da província de Cabo Delgado, concretamente no distrito de Mitus. Como eu disse em referência que Mitus é considerado área verde na província de Cabo Delgado. Motivo este que levou para que se designe este local como sendo a maior, ou seja, uma das maiores produtoras de diversos produtos a nível desta província. Caríssimo telespectador, desde já então vamos conferir mais outras incidências, mais outras exclusividades
no que tange à produção agrícola aqui no distrito de Mitos, concretamente no posto administrativo de Miase. Depois então de visitarmos o produtor Omar Biché, estamos neste local onde está sendo feita então a lavagem dos produtos para o mercado. E vamos aproximar aqui uma das senhoras que vai nos explicar, portanto, em língua local, que é, portanto, Imakua. Salamani? Salamani. Onde é Duiza. Ah, quando explica a Rivago no Pankishani? Murapi Matapa. Murapi Matapa. Muruan Bazari. Ah, não puto minha onga? Ah, não puto minha onga. Mano, é, é, eu não tenho mais a jogar vídeo. No caro o cara nem o companheiro 50 se no caro um caliere. Quando nós vamos na tua casa sempre ou na parceira? E na tua casa nenen, muito igual. Quando é aí o que na parceira que lucro ou qualquer coisa? Nem o que na parceira lucro, nem o que hip parceira lucro. Quando o mara por exemplo, e sa cujo para ele tinha muito, ele tinha ruim a casa. Na cana pode ir a chole na tung na haburo tunga, o haburo tunga. Para uma mão para o cupatia. Ah, mas desde. Ah, have day, desde, have 50, have 100. Ah, não, have day. Portanto, já acompanhamos aqui então os depoimentos de uma senhora que estava a explicar em língua local que é Makua, que ela diz que sempre vende, ou seja, faz este tipo de atividade, que ela compra dos produtores, o espinafre, e também vai para um dos mercados mais próximos, considerado um dos maiores produtores de diversos produtos a nível do distrito de Metuge. Seu nome completo e o que é que está a fazer aqui e como é que avalia a produção agrícola ao distrito de Metuge? Meu nome é Ibrahim Moussa Yassine. Neste distrito de Metuge, a população produz muitas coisas, por exemplo, a cebola, abacate, pimento, gengibre, limão, berinjelas, tomate, muita coisa sai daqui. Tomate, e manca, né? E até as pessoas de Pemba saem das suas casas e vêm comprar aqui os nossos produtos. E nós conseguimos fazer o nosso negócio. Não só, mas também pessoas em Nampula vêm aqui e param, estacionam sempre os seus carros na estrada e procuram os nossos produtos porque são de qualidade. Dizem que aqui em Metuge tem muita coisa boa em relação a Nampula. Para não comprarmos com os de Maputo, que também os de Maputo tiram de lá para aqui. Mas há muita coisa que sai daqui em Metuge, depois mandam em Pemba, outros vendemos aqui mesmo em Miase, outros saem no Maputo, em África do Sul, e outros pontos que passam para Pemba antes param neste local e compram tomate, pimento, pepino, cebola, abacate, gengibre, berinjela e muitos outros produtos. E berinjela, hein? Eu tinha tinha matapinha é o puto o puta de hana tamu americano vava mas eu tenho lima meto jiono não né mas como chegou o tempo chuvoso vamos fracassar um pouco por causa da estrada que não está boa de Metuge. Devia ser asfaltada, por isso não haverá muita produção, porque a própria estrada não oferece condições. Tinti o fracassaria né através da estrada dele. Veja só, basta cair chuva aqui em Metuge, vão os carros grandes que perdem os seus pneus, por exemplo, carros que chamamos de malhação, devia chegar em Metuge, porque são esses carros que andam e nos trazem os produtos. Há muita produção agrícola em Metuge, os camponeses não faltam. Produz-se arroz, pepino, qualquer produto se produz aqui. Saem daqui mesmo em Metuge e mandamos em Pemba e vendemos para os de Pemba. E qual a mensagem que deixa para os outros jovens que só estão sentados em casa e que não querem produzir e vender? Que eu queria deixar uma mensagem para os meus outros irmãos, muitos irmãos que só andam a passear aí nos bairros e que lhes convido que vamos ao mercado para vendermos, eles negam, só passam a vida a divertir-se nos bairros, porque eles, quando eu digo que vêm aqui no mercado, dizem que não estou a fazer nada. Não é distrito em Rio de Janeiro, é na Cota.
naki mwaho tumi hache kwa mula ni hikaro. Manu kumi ni hulama la mula ni hikaro. Teorisu ini hulama roma ni hikaro ni liyawa wa merkazi wava. Metuji hula tini liha. Seu nome completo e o que está a vender aqui? Meu nome é Alfredo Cornel Tangas. Estou a vender tomate, coso, banana, mangas, pimento. E esse tomate está quanto? 1,1 kg. De quanto 1 kg? 1,1 kg. E quanto custa ali a banana? A banana, assim como também o pimento, quanto custa? Banana tem de 50, de 70, de 100. Pimento está 50, um lugar, 50, 100. Estudas também? Estudo, na 10ª classe, na escola secundária de Metuz. Ah, então tu levas o mesmo dinheiro que para estudar? Sim, sim, sim. E então o negócio está a te ajudar para, digamos, desenvolver os seus estudos? Sim, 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 sim. Então está tendo uma vantagem? Ok, sim, tenho. E qual é a mensagem que deixa para os outros produtores, assim como os outros comerciantes que vendem aqui os produtos? Eu estou a mandar mensagem para aqueles que tá a fazer negócios, para negócios dele fazerem bem, ganhar muito para nos ajudar aqui na nossa província. Assim. Eu sou o Mamãe de Alberto, estou a vender pimento, berinjela, limão, cebola, cenoura, alho. Sim, tenho minha família e estudo também. E estás a pagar os estudos graças ao negócio? Sim. Estás a estudar que classe? 8ª classe. 8ª classe? Sim. E qual é a mensagem que deixas para os outros jovens que só estão sentados em casa, que não querem mesmo em desenvolver alguma atividade como essa? Eu digo que alguém que não tem nada, é melhor fazer negócio. É melhor vender qualquer coisa para ter vida. Este é o retrato da atividade agrícola a nível do distrito de Metuz, começando que vimos alguns depoimentos dos produtores e também comerciantes que dizem que vale a pena apostar na atividade agrícola nesta parcela do país. As imagens são de Ashgar Todos Matias, Moara Selman, para a TV Tiscão.